Levantamento que vem na área. Teve desvio de cabeça sozinho, acabou perdendo por ali o Índio. E olha o Corinthians chegando para abrir o placar. Bateu! Milley! Corinthians da edição 2015. Cobrança de escanteio de novo no primeiro pau. Gol! É do Figueirense. Será que vai ter inversão de jogo? É o que acontece. E o lance é bom, hein? É pra sair na cara do gol de novo, o Corinthians tem mais uma chance. Bom corte. Segundo corte, vai pintar o golaço, colocou pra fora. Tudo isso pra cima do Jonathan, hein? Tudo isso pra cima do Jonathan. Vai pra cima dele o Jean. Tentou jogar lá na área, nas costas da marcação. Desvio de cabeça, ela passa. Quase, quase, quase o Figueirense chega. Olha o Índio, quem sabe ele faz o dele. Felipe bem posicionado. Tentou colocar por cima, o goleiro do Corinthians estava esperto. Inversão de jogo, busca lá o meio. Olha o toque, boa defesa do goleiro, mas na sobra tem gol. E é dele, hein? Apareceu Fabrício. Vem o Figueirense, vai pintar o gol de empate. Que toque, que golaço! Põe no DVD, garoto, esse merece. Gol! Ele tem torcida particular, ele tem a família do lado e ele tem habilidade.